Eu vou começar mais esse vlogão mostrando para vocês essa tabela de matemática, a tabelinha, né? É onde a Sofia está aprendendo matemática e algumas comprinhas que a gente fez para ela. Vocês estão vendo aí um fone de ouvido que a gente comprou na Maures, esse vestidinho, sapato. Esse é um vídeo de comprinhas que ela postou no canal dela. Esse tênis, roupinhas. Sophie comprou patins, vocês viram no vlog. Essa caixinha organizadora para colocar as roupinhas da Barbie, a proteção, o capacete, a fantasia do carnaval, o sapato que ela comprou na lojinha da Disney. Olha que lindo! Essas foram as comprinhas que a gente fez com a Sophie e ela mostrou no vídeo de comprinhas no canal dela. É isso e muito mais, não saiam daí! Guardate, sono con i pattini e già ho imparato come si fa, se volete vederlo. È un video rapido, però se lo volete vedere lo potete guardare. Potete vedere, guardate. Ciao bambini, oggi sono qui con la mia amica Aurora. Buongiorno. Allora, oggi faremo un dolce tipo dolce salato. Che adesso vi facciamo vedere gli ingredienti. Ci vuole la pasta. Oi, gente, quanto tempo, eu não apareço por aqui, eu vim só desejar a vocês uma boa noite, até amanhã. Thank you.
Hoje é domingo e vou levar vocês num passeio muito legal. Primeiro domingo de cada mês, os museus estão abertos e com entrada gratuita. Então a gente não vai pagar, a gente tá indo pra um lugar muito legal. Já fui várias vezes, tem outros vlogs aqui no meu canal. Mas cada vez. Aqui embaixo. Mas cada vez que a gente vai, é sempre uma coisa diferente que a gente encontra lá. Eu não vou falar onde é ainda, mas vocês vão ver daqui a pouco o local onde a gente vai hoje. O Paulo tá ali na frente. A minha mãe tá aqui. Oi! A Enza e o Giancarlo estão lá atrás, no carro lá atrás. Daqui a pouco eu volto, então. Tchau! Veio na praia. A senhora sabe como é o nome dessa praia? Gaeta. Ah! Eu já vim aqui outras vezes. Eu sei que a senhora veio, mas eu não achei que você ainda lembrasse do nome dessa praia. A gente tá em Gaeta. Vou mostrar aqui pra vocês, olha. Ali é o mar. Tudo isso aqui, ali. Ali a igreja, lá em cima, onde vocês estão vendo. Vai frio. Hã? Onde é que sai a lua? Aí tá ali a lua. Assim, com a lua. E aí, mãe? Quais são as novidades? Lindo. Eu aqui essa gelateria. Escolhi aqui um sorvete. Ai, que lindo. Sofia? Tá fazendo a dieta. Negócio de dieta, aquele domingo, não sabe que dieta não.
Dá pra ver muito bem, não. Mas deixa eu mostrar aqui o que eu comprei na Max Perfumaria no dia que eu saí com o Paulo, dia do aniversário da meninazinha. Ó, aqui. Eu comprei essa base Infalible 24 horas mate. Quem quiser resenha dela, eu posso fazer. Essa máscara da New York Color. Esse batom aqui, que eu não abri, da L'Oréal. Bom, gente, hoje é domingo e eu já tô arrumada pra ir almoçar lá na minha sogra. Olha aqui. E eu já tô pronta pra sair, ó. Eu escolhi esse look aqui, o leggings. Mas é um leggings assim, brilhoso, ó. Um leggings, a bota. Vocês estão vendo aí, né? Ó. Essa malha aqui, que eu amarrei aqui na frente. Ó. Já tô pronta. Então, eu vou finalizar esse vlogão mais uma vez. Quero agradecer todo mundo que tá se inscrevendo, pessoal que tá participando do aniversário do meu canal. É isso, gente. Se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar em gostei pra mim. Se é a primeira vez que você vem no meu canal, não se esqueça de se inscrever. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.